Esse é mais um Bem-Estar ao Vivo pelo Facebook do Diário da Região. Eu sou Juliana Ribeiro, repórter da revista Bem-Estar, e o programa de hoje será sobre revolução emocional. Como lidar com sentimentos como raiva, inveja, tristeza, culpa, ansiedade e medo. Quem está aqui comigo hoje irá apresentar as nossas convidadas é a Jéssica Reis, editora assistente da revista Vida e Arte. Olá, as nossas convidadas de hoje são Márcia Regina Orsi, psicóloga especialista em família e consteladora sistêmica, e Renata Zanusso, mestre em ciências da saúde, especialista em psicologia organizacional e professional coach. Quero agradecer aos internautas que estão conosco, convidá-los para participar do nosso bate-papo de hoje enviando as perguntas. Bom, a primeira pergunta é o seguinte: qual que é a importância, né, de conhecermos as essências dos sentimentos, né? Que hoje a gente vai falar especificamente de raiva, inveja, tristeza, culpa, ansiedade e medo. A importância é que tudo aquilo que a gente passa por cima, que a gente não olha, de alguma forma volta para a gente com muito mais força. É muito importante a gente olhar para tudo aquilo que acontece na nossa vida. Embora hoje em dia o hábito é não olhar para nada, né? Olhar para o celular, é tirar a atenção das emoções, é só fazer de conta que está tudo bem, né? É muito importante a gente olhar para todos os sentimentos e olhar para a origem daquilo. O que foi que gerou aquela emoção? Aquele sentimento de tristeza, ou seja, de depressão, ou medo, né? Olhar a origem daquilo. Porque sempre existem os sentimentos primários, que foram os primeiros sentimentos anteriores a esse, né? E os secundários, né? Que vêm com muito mais força. Entendi. Né? Eu quero primeiro agradecer a oportunidade de estar aqui, de te conhecer, né? De estar com as meninas, com a Lígia, com o Marcão, toda a equipe, e ter me convidado. É um prazer, estou voltando para casa, né? Muito bom. Com relação às emoções, aos afetos, né? Ao sentimento... Como a Márcia colocou muito bem, é importante que a gente não se perca daquilo que é a essência da gente, que é aquilo que a gente sente. Como você colocou bem, né, as pessoas hoje tendem a olhar para fora e não para dentro. Só que o que determina as nossas atitudes, o que determina o que a gente faz é exatamente aquilo que está dentro. Né? Muitas vezes você pode não estar alerta, não estar pensando, né? Não estar prestando atenção, mas é a sua emoção que vai gerar um sentimento e que vai definir o seu caminho na vida, né? O que, que você vai fazer ou não. Influencia diretamente suas atitudes. Dentro desses sentimentos que nós abrimos o programa dizendo que nós vamos estar falando sobre eles, alguns a gente automático classifica como sentimentos negativos, né? E é isso que eu queria que vocês falassem um pouquinho também. Raiva, medo, tristeza, realmente são sentimentos negativos? E se forem, dá para reverter e transformar ele em sentimento positivo? Ele tem um lado bom? Pode. Eu acho que é muito importante a gente entender que negativo, porque é desconfortável, né? Por isso que a gente usa o termo assim, é negativo sentir tristeza, é negativo sentir raiva, mas são sentimentos que vão gerar ou não, né, dependendo de como você enfrentar, de como você aprender a lidar, resultados positivos na sua vida. Né? É a partir da dor, é a partir do sofrimento, é a partir da tristeza que você pode transformar alguma situação na sua vida que não tá sendo bacana. Né? Então, é absolutamente possível reverter qualquer tipo de sentimento considerado negativo. E é importante também a gente lembrar que sentimento a gente não controla. Né? Eu não controlo o meu sentimento, vou amar essa pessoa, vou ter raiva dela, ou eu vou ter tristeza agora, a gente não controla. O que a gente controla é comportamento. Né? Então, o meu comportamento é controlável, agora o sentimento não. Então, o sentimento ele vem diante de uma situação, né? e ele vem por causa de alguma coisa que já está em mim e que eu preciso olhar. Né? Então, como lidar com essas coisas, né? Então, por exemplo, por que um jovem vai fazer uma prova e fica ansioso e outro jovem não fica ansioso? Né? É a mesma situação, é a mesma prova, só que aquela prova encontra alguma coisa dentro de cada um, né? Ou a pessoa está encontrando aquilo com alguma vivência anterior, né? Então, isso gera ansiedade, gera um medo e geram esses sentimentos negativos, né? E não existe sentimento negativo porque a gente não controla, senão a gente vai começar a classificar isso é bom, isso é ruim, né? E, na verdade, o sentimento, como ela disse, tem que gerar uma transformação, um movimento, né?
Eu acho que é legal entender que a gente não controla o que sente, mas controla o que a gente faz com aquilo que a gente sente. Uhum. Né? E como que a gente faz para controlar aquilo que a gente sente? Porque, na verdade, assim, às vezes no momento que você está sentindo, você não consegue controlar. Acho que tem que ser muito rápido para o cérebro entender o controle. E aí, como é que funciona isso? Então, você não controla o que você sente, controla o seu comportamento. O que você vai fazer a partir do que você está sentindo. Tanto que no direito até é atenuante de crime, né, a violenta emoção. Uhum. E algumas situações até se justifica, né? Você, mulher na TPM, né? Sai de perto. Socorro. Nossa eterna desculpa para brigar. Mas, enfim, assim, como que você aprende a ter um autocontrole, a lidar com aquilo que você está sentindo e que te provoca um desconforto enorme? Tem várias técnicas, né? Tem várias ferramentas que podem ser utilizadas. E eu penso que o mais importante é buscar o autoconhecimento. É entender a origem, né? Como a Márcia inicialmente tinha falado, do que você está sentindo, o que está te despertando, né? Aquela emoção. E como que você pode se comportar a partir disso de uma forma a não lesar nem você, nem o outro que estiver próximo. Desenvolver o autocontrole por meio de relacionamentos e de querer, né? Você tem que querer, você tem que estar disposto a fazer alguma coisa. E tem uma ferramenta que ajuda bastante, que tem a ver justamente com você olhar, reconhecer o que você está sentindo, né? Então, eu identifico que determinada situação me deu raiva, né? Ou me deu medo. Então, eu olho e dou um nome para isso, né? Eu estou com medo. E é muito bom quando eu posso verbalizar isso também, né? Sem jogar no outro, né? Vou pegar o exemplo da prova. Eu estou com medo dessa prova porque ela está muito difícil. Não necessariamente. Eu estou com medo dessa prova porque me dá uma certa ansiedade quando eu pego todas as questões. Eu tenho medo de esquecer o que eu estudei. Então, eu estou verbalizando aquilo que eu estou sentindo. Então, meu marido chega em casa e bate a porta e grita, eu falo, eu posso reconhecer ou reagir, né, na mesma intensidade, porque isso me deixa com raiva, me deixa nervosa, mas eu posso simplesmente transferir para o ato dele, não para ele, né? Eu fico muito irritada quando você bate a porta. Eu não preciso falar com essa calma que estou agora, porque eu não estou nervosa, tá? Mas eu posso falar assim, eu fico muito irritada quando você bate a porta. E não, verbalizar. Eu fico muito irritada com você. Você me irrita, né? Né? Você me dá raiva, eu odeio você, né? E na verdade a gente tem que traduzir esses sentimentos. Da outra vez que eu vim aqui, a gente falou, né? A criança vira e fala assim, eu odeio o meu irmão, né? E você traduz, você está com raiva do seu irmão. Ele não odeia, não odeia a vovó, ele está com raiva, né? E esses sentimentos negativos, eles têm que ser nomeados. Desde pequenininho a gente aprende a ser bonzinho, né? A não mostrar os dentes, né? E como ela disse, mostrar os dentes é importante para a defesa. É importante que a gente diga não, isso está me incomodando, né? Não, eu não gosto dessa situação. Essa era exatamente, né, a próxima pergunta, né? Que em que momento colocar para fora esses sentimentos, extravasar faz bem? Eu achei, não sei vocês, mas achei tão engraçado extravasar, né? Me veio na hora. Extravasar. Uhum. Então você vai vazar porque tá sobrando, né? Tem um sentimento extra aí, né? E isso não é bom hora nenhuma. A gente não deve extravasar nada, né? Só se for lutando, um boxe, alguma coisa assim. Agora, com outra pessoa, não. Verbalizar sempre. O que eu entendi, assim, é de poder expressar, né? Mostrar aquilo que você está sentindo. E isso é fundamental. Eu queria até citar um exemplo. Eu faço um trabalho já há 26 anos, né? Que eu atendo executivos, empresários, que existe um mito muito forte do herói, né? Que é aquele que é o alto executivo, que é o empresário, que ele tem que ser forte, que ele quase tem que virar o super-homem. Ele tem que dar conta das dores, ele não pode mostrar fraqueza. E tem estudos que mostram a fraqueza da força, que é o avesso disso. Quer dizer, eu posso falar das minhas emoções. Se eu estiver assustado, se eu estiver com medo, se eu estiver sentindo alguma emoção desconfortável, eu posso falar sobre ela. E, aliás, é fundamental que a pessoa realmente verbalize o que ela está sentindo para que isso não vá se acumulando e crie um efeito panela de pressão, né? Que na hora que explode, pode até atentar contra a própria vida. Enfim, tem N possibilidades aí. Então, eu gostaria de salientar, assim, que é fundamental que a gente demonstre de forma civilizada, né, porque a gente vive em civilização, as nossas emoções, e isso é perfeitamente possível.
Esse trabalho com os executivos, eu tenho até um programa online, que a semana que vem já vai estar no ar, que ele chama Ser Vivo. Porque a pessoa, ela acaba entrando num ritmo tão automatizado, né, como um robô, e sempre tendo que mostrar a cara de feliz, né, que a nossa sociedade gosta, cobra, uma postura que não é muito real. E aí, se eu estiver sentindo alguma dor, eu me sinto fora. Quer dizer, como que eu vou mostrar isso? E aí eu vou morrendo, né, vai amortecendo aquilo que é a essência da vida. E aí, queria só, né, não destacar... Produz, né? Aí não, a pessoa não consegue produzir, né, Lúcia? Ou às vezes ela até vai produzir mais, porque ela vai se afundar no trabalho, porque ela vai evitar as relações, né? Ela vai evitar o contato com aquilo que dói, que machuca. A produção positiva, né? A produção positiva. Exato. Quando a gente olha para sentimentos, é uma coisa que mexe com a gente, né? Parece que realmente eu não posso sentir nada, né? Eu não posso sentir a raiva, não posso sentir inveja, eu não posso sentir medo, eu não posso sentir ciúmes. E aí eu vou fazer o que? Eu vou controlar, né? O famoso engole esse choro, né? Horrível, não, né? Nossa, engole mas esse é. Choro, não, fala, não fala isso, horrível. Né? Não, você não pode não gostar do seu irmão, você não pode ter essa expressão. Né? Ou mesmo o excesso de atividades que vem, né? As escolhas que a gente tem que fazer no dia a dia, que nos colocam em situações e falam, não, você olha para o seu objetivo e para o seu foco e vai. Não é sempre assim, a gente tem que olhar para o caminho que a gente está seguindo. Né? Então, já, você quer para o internauta? Já temos perguntas aqui. Agradecer a Roseli Silva, a Carla Zaghini, que está falando que a Márcia é uma excelente profissional. Cristina Giuliati, parabéns, Renata, excelente profissional. E a Rosimeira Araújo de Souza mandou uma pergunta. Como lidar com o medo de um diagnóstico grave de doença e respirar e enfrentar para ajudar um ente querido? Acho que ela quis dizer que é como... Ela quer saber como... Acho que a pergunta é como lidar com o medo de um diagnóstico grave de doença e ter que respirar fundo para poder enfrentar e ajudar o ente ainda, né? Uhum. Como que vocês dão alguma dica para a Rosimeira aqui? Como ela pode fazer isso? Eu gostaria de dizer assim, que é importante ter consciência de que somos todos finitos. De repente, a gente se distancia dessa realidade e fica vivendo como se a gente nunca tivesse que ter um fim. Diante de um diagnóstico difícil, eu acho que é importante que o familiar seja autêntico. Essa coisa de falar, não, tá tudo bem, vamos fingir, jogar a sujeira para baixo do tapete, né? É o que de pior pode acontecer. A pessoa precisa da verdade, ela precisa de lidar com a verdade até para que ela possa sair dessa situação, se for possível, né? Diante de um diagnóstico desse, às vezes não é possível. Ou até mesmo trabalhar o seu desligamento, né? E poder ir em paz, o que é difícil. Mas é um momento que esse familiar, ele precisa de assistência. Tem programas para isso, né? Tem técnicas para isso, tem ferramenta para isso. É um processo, né? Dentro do processo, a primeira coisa é respeite o seu sentimento, a sua emoção, reconheça o que essa situação está te causando. Então, você está dizendo assim, o possível diagnóstico, né? Então, a primeira coisa, não espere o pior. Né? Vá com a realidade. A gente, às vezes, a ansiedade a gente costuma dizer que é sofrer por antecedência, né? E é um sofrimento duplo, né? Ou por exemplo, se você está esperando o pior e está sofrendo e não vem o pior, você sofreu inutilmente. Se você está esperando o pior e o pior vem, você sofreu duas vezes. Então é importante viver o momento. Então, qual é o momento? O momento é, nossa, será que vai ser alguma coisa? Ou será que não vai ser nada? Né? E reconhecer, dá medo. Né? Tenho medo do que isso vai causar, essa doença. Às vezes a gente fantasia também. Eu vi uma frase esses dias que eu achei incrível. É assim, o pensamento, a realidade é mais suave do que o pensamento. Então, às vezes, a gente pensa as coisas de uma forma muito pior do que a realidade realmente é. Então, é melhor que você viva a realidade e pense um pouco menos sobre o que vai acontecer, como que vai ser, o que será que é, o que será que não é. Então, estar ao lado da pessoa que está sofrendo é se colocar e falar assim, eu sei que é difícil, é um momento difícil, eu estou aqui, né? E nós vamos olhar para isso junto conforme vai acontecendo, né? E se acontecer, nós estamos juntos. E se não acontecer, a gente continua junto.
né? Isso é importante. Tem mais um recadinho aqui da Tatiane Roque Monteiro. Ela diz o seguinte: na verdade, hoje em dia você pode sentir qualquer tipo de sentimento, porém você não pode demonstrar. Pois quando demonstramos qualquer tipo de sentimento, muitas vezes a outra pessoa não sabe ouvir e acaba te julgando por estar sentindo ou falando aquilo, enfim. É o que vocês acabaram de dizer mesmo, né? Que a gente acaba sendo um pouco reprimido, né? Nessa questão de sentimento. Um pouco, bastante. E o quanto reprimir faz mal? Porque isso também gera doenças, não gera? Com certeza. A gente falou da parte de extravasar, porque tá sobrando. E quando a gente reprime? No caso dela, eu acho que entra muito nisso, né? Ela tem medo de se expor e acaba guardando. Isso deve ser pior ainda do que colocar pra fora? Com certeza, né? As doenças, elas são... a gente chama de doenças psicossomáticas, que geralmente são sentimentos reprimidos, né? Então, se eu não choro, meus olhos choram, lacrimejam, fico doente, né? Se eu não digiro as coisas, a gastrite, né? Engulo, né? Vou engolindo sapo, aí dá gastrite, né? Agora, expressar sentimentos, né? Querendo ser aceito é uma coisa, são duas coisas diferentes, tá? Eu posso me expressar sem agressão ao próximo. Extravasar me dá um pouco de né? Sair gritando, tal, que nem, né? E isso não é o positivo, né? Tem que ter o equilíbrio, né? A questão é, eu preciso me expressar para parar alguma coisa que está me prejudicando, né? E muitas vezes eu preciso reconhecer da onde vem. Como a Lu disse no começo, né? Tem uma origem. Né? Muitos sentimentos são secundários, né? Eu olho para uma pessoa e, na verdade, um chefe, geralmente, né? Em vez de me relacionar com o chefe, estou me relacionando com meu pai. Eu vejo a figura do meu pai ali, aí todos os sentimentos que eu tinha, o que eu tenho, eu transfiro para aquela pessoa. Isso precisa mudar, né? Então, dentro disso, é importante a gente entender a origem, o que é que eu estou fazendo, e conseguir expressar. Eu tenho raiva dessa situação ou dessa coisa, nunca das pessoas. As pessoas não são responsáveis pela nossa felicidade. Elas podem até ser culpadas, mas o responsável é você. Eu queria fazer só uma observação, né, nessa questão de reprimir. Freud já falava, né, a gente tem que reprimir algumas emoções para poder viver em sociedade. Sim, agora isso não quer dizer que eu tenho que engolir o choro, né? Como a Márcia bem colocou, não é isso. É uma interpretação às avessas do que, na verdade, ele quis colocar. É claro que eu sinto raiva, mas eu não preciso de ir lá e dar um soco na cara da pessoa. Eu posso apresentar isso por meio da fala, né? Por meio do diálogo. Eu posso expressar aquilo que eu estou sentindo. O que, que é o reprimir, o guardar ruim? Que é esse que gera não só as doenças psicossomáticas, mas que vai gerando uma descrença em você. Né? Você começa a passar por cima e jogar para baixo do tapete. Agora, viver em sociedade exige, sim, que a gente reprima uma série, né, de emoções e de sentimentos para poder lidar com o outro. Para poder conviver, né? Somos um ser social. Não dá para fazer tudo que a gente sente vontade, né? Não é assim. Agora, o que não significa ter que engolir e jogar para baixo do tapete, que vai, em algum momento, vai aparecer. Bom, e tocar na ferida, né? Na nossa, na de alguém, faz bem ou é prejudicial também? Eu penso que se a gente não mexer na ferida, ela pode piorar, não é? Então, assim, a gente cresce por meio da dor. Embora seja muito difícil, se a gente não olhar para aquilo que está machucado, para aquilo que é a ferida, você vai ficar fazendo de conta, um curativo, alguma coisa assim, mas isso vai com uma grande possibilidade de agravamento. Agora, mexer na ferida do outro tem que ver se o outro quer. Né? Ontem eu ouvi uma coisa tão bacana, assim, que ajuda é ajuda se o outro pede, se não é intromissão. Eu achei fantástico. Né, assim, porque às vezes a gente está enxergando alguma coisa, mas o outro não está pronto para isso. Ou não está querendo mexer naquele momento. Não digo quando alguém vem buscar uma ajuda profissional, que daí é diferente, né? Ele está buscando, ele está pedindo essa ajuda. Mas no dia a dia, porque tem aquela hashtag pronto falei, né? Nossa, eu percebi e falei. Terrível, né? É uma grosseria. Então, assim, tem que se observar nisso, né? Até onde que... De fato, eu devo falar, né, e botar o dedo na ferida do outro. Porque principalmente se a gente fala de ferida, né, você tem que ser uma pessoa, então, especialista naquela ferida. Porque quando a gente abre uma ferida, você pode encontrar algumas coisas mais profundas,
né? Então, você pode mexer com as suas coisas, né? E mesmo assim, com muito cuidado, às vezes a gente, não, vou olhar, tal, e começa a autoajuda, né? Livros, tal, e começa a abrir coisas mais do que você dá conta de lidar. Então, é muito importante a gente, essa palavra para mim, ferida, se é uma ferida, ela deve ser tratada e não cutucada e nem mexida, né? Vou mexer na... Vai mexer para quê? O que você vai fazer com essa Tirar ferida? Casquinha, né? Eu vou mexer na sua ferida. Para que você vai mexer aqui? Tira a mão. Cuidar, né? Ninguém quer que mexa na ferida, sim, né? Então a gente coloca assim. Porque, na verdade, assim, o autoconhecimento muitas vezes dói, né? E mexer sempre na ferida dói do outro, por que, que você acha que não vai doer, né? Se sim, você dói essa reflexão, talvez cutucar o outro, você deveria tentar se colocar naquele lugar, né? Porque a gente dificilmente vem pro nosso lado. Porque sabe que dói, porque sabe que vai sofrer, é o que você falou. Às vezes está muito mais profundo. E você quer que fique ali, né? E o outro também, às vezes, quer isso. Esse objetivo, eu vou mexer na sua ferida, é para te machucar. Né? Nós não tem um objetivo de cura, né? Ó, vamos conversar sobre isso, vamos olhar para isso, é outra coisa. Agora, mexer na ferida, a proposta é bem... Legal, agora eu queria que a gente começasse a parte do programa onde nós vamos falar exatamente dos sentimentos que nós abrimos. Okay. Então eu queria que vocês me falassem um pouquinho assim, o que que a raiva, no momento que eu tô com raiva, eu costumo dizer que a raiva é algo que só fica em mim, né? Porque o outro que eu tô sentindo não chega até ele aquilo, né? Mas no momento que eu tô sentindo a raiva, o que acontece com a pessoa e... Precisa ter, às vezes, um estalo ali dentro para dizer assim, respira e vamos voltar ao pensamento para poder acalmar o batimento cardíaco, para poder raciocinar. Porque parece que no momento da raiva a gente não raciocina, né? Então eu queria que vocês explicassem realmente o que acontece com o nosso emocional, o que acontece com o corpo e como tomar o controle da situação de novo. Você quer falar? Pode começar. Tá. Eu lembrei do filme do Michael Douglas, né? Um Dia de Fúria, que ele, com ódio, né? Com aquela raiva, pega o seu taco de beisebol lá e sai quebrando tudo. Quantas pessoas que não se identificam com isso, né? Que querem pegar o taco de beisebol e sair quebrando tudo. Quantas brigas de trânsito que a gente vê, né? Motivadas por raiva, por um sentimento que não é com aquela pessoa que está na sua frente, é por alguma outra situação que não foi digerida, que não foi elaborada, mas alguém fechou seu carro, pronto, virou, né, o alvo que você precisava para descarregar aquela emoção que, por algum motivo, não pôde sair, né, em alguma outra situação. O que você colocou dessa transformação do corpo, a emoção é isso, né? A emoção é aquilo que provoca alguma transformação no corpo, que acelera o batimento cardíaco, que a mão fica gelada, que não sente a perna... Porque você tem que partir para a ação. Só que a emoção, ela é rápida, né? Depois fica o sentimento. Tem pessoas que ficam cultivando isso, né? Ficam guardando esse sentimento e depois ela vai acabar tomando uma atitude em função desse sentimento que não foi elaborado, que não foi trabalhado. E o que é a raiva? Normalmente ela surge quando eu sou contrariado. Quando alguém não faz aquilo que eu queria que fizesse, não age como eu queria que agisse. Por algum motivo eu fui frustrado. Me dá muita raiva, porque eu queria que a pessoa fizesse do jeito que eu queria, né? Eu queria ser respeitada no trânsito, mas às vezes as pessoas não me respeitam no trânsito. Então, é importante, aí entra o que você bem colocou, né? A questão do autoconhecimento. De eu entender que eu posso enfrentar uma situação como essa sem me desequilibrar, sem precisar de agir, né? De forma agressiva ou de forma impulsiva. Então, eu penso que essa é uma alternativa bacana para se avaliar. É muito importante, em qualquer emoção, a gente fazer a pausa e perguntar, né? O que, que é que está acontecendo aqui? Às vezes não dá tempo. Mas o primeiro impulso dentro dessa expressão, né, é reconhecer, eu estou com raiva. Sou eu que estou com raiva. Geralmente, a raiva é um sentimento secundário, né? Geralmente, a raiva entra onde a tristeza não tem lugar. Né, eu fico triste porque as pessoas não me respeitam no trânsito. Eu fico triste porque o meu namorado me traiu. E aí eu não posso ficar triste, eu tenho que ficar com raiva, porque daí eu sou forte. Aí, porque se eu ficar triste, as pessoas vão passar por cima de mim. Né? E é interessante porque os sentimentos secundários, deixa eu explicar um pouquinho, é assim.
O sentimento secundário, ele, depois que você faz uma pergunta ou pede para a pessoa, olha para mim, esse sentimento vai embora. Né? Então, você está com raiva, fala assim, olha para mim. Geralmente, vai vir o sentimento primário. Se ele não muda, ele é primário. Tá? E é um sentimento genuíno, é isso que a gente diz, é aquele que tem que estar ali mesmo. Você está supondo que a outra pessoa esteja equilibrada, né? Porque se ela estiver na mesma vibração de raiva, olha para mim. Eu tô falando da identificação no consultório do sentimento de raiva, né? Claro, não olho, não, como né? Olhar o quê? Né? A raiva, ela é explosiva, mas ela pode ser controlada. Não pelo outro, por você mesmo. Exato. Nunca pelo outro. A pergunta só vai trazer se é primário ou secundário para a gente poder trabalhar com aquele sentimento. E a inveja? Normalmente a inveja a gente sempre coloca a culpa no outro, né? Porque essa pessoa tem inveja de mim, porque eu sou vítima, eu sou invejado. Da inveja. Eu sou eu sou o centro do mundo e todo mundo me inveja, né? Como que funciona isso? Nós atraímos a inveja ou realmente as pessoas alimentam isso? Eu gostaria de ter a vida dela, eu gostaria de ser igual a essa pessoa. Como que nasce esse sentimento dentro dos outros? Para quem é a pessoa que inveja e quem está recebendo a inveja também? Existe essa diferença? Eu acho que tem... Desculpa. Vai à vontade. Não, pode é para as duas falarem, fiquem à vontade. Tem um sentimento clássico, né, que é assim, que é a projeção. Eu projeto no outro, na verdade, aquilo que é meu. Uhum. Então, talvez eu seja uma pessoa muito invejosa e eu fico achando que o outro que está me invejando. Uhum. Né, talvez eu queira muito aquilo que você tem ou a forma como você é ou como você vive, mas eu acho que eu sou alvo. É uma inversão, né? Eu sou a vítima, né? Olho gordo, né? Às vezes a gente fica pensando, né, o que causa a inveja? Qual o problema de uma pessoa querer ser como você? Qual o problema de eu querer... Podia ser uma admiração ter um carro. E as pessoas... Na verdade, é uma admiração, né? E se você pensar nos seus amigos, eles tanto têm inveja de você, como eles têm ciúmes de você. Né? E eles te admiram, porque você só consegue se relacionar com pessoas que você realmente admira e fala, nossa, né? E para um relacionamento dar certo, você tem que passar por cima disso e transformar esse querer numa coisa positiva, né? Tirar os olhos do outro, né? Quando você traz os olhos para você mesmo, é positivo, né? Você começa a olhar para você em vez do outro. Toda vez que o seu olhar está no outro, está no lugar errado. Né? Não tem nada assim. Eu quero ter um carro igual o outro. Qual o problema? Eu gostaria de ser como essa pessoa. Ótimo, é um objetivo Usa de vida. Favor, né? Isso, bota como Mas meta. Algumas pessoas olham até como perseguição, né? Eu comprei um carro, o outro vai lá e compra igual. Eu comprei uma blusa, E aí. Mas pensa com a razão, né? Qual o problema de ter um carro igual ao do outro? Ah, ele tá me Não perseguindo, né? Ele tá. Uhum. Tudo bem, eu consigo viver com isso. É um olhar, você olha para você mesmo e percebe que o outro pode também ter o espaço dele. Eu tenho o meu espaço e nada que o outro faça pode ocupar esse espaço, porque existe um espaço para cada um, único. Bacana. Uhum. Acho que tem mais pergunta, né, Jéssica? Não sei, para você, para mim caiu agora. Você está conseguindo ler? Se não, vamos para a nossa. Daqui a pouco volta a internet, porque está caindo aqui. Uhum. Você acabou de falar que a tristeza, a raiva, na verdade, seria... Às vezes, como a tristeza. Então, vamos falar um pouquinho da tristeza? Uhum. Como que funciona? A tristeza, ela é muito importante, tá? É muito importante a gente dar lugar para a tristeza, desde que essa tristeza não se transforme numa melancolia, numa coisa sem fim. Por exemplo, o luto, ele é muito importante. Se eu não choro pela morte, se eu não choro pela perda, isso vai tomar uma proporção imensa. Então, é muito importante que a gente dê um espaço para a tristeza. Chore, né? Inclusive com as crianças, não fala isso, não pode chorar, engole esse choro. Não, pode chorar. Por que não pode chorar? Por que eu não posso ficar triste? É Facebook? A vida real é só... Sorriso, alegria. Não é. A gente fica triste, a gente tem dor. Não é coerente, né? Se eu tenho uma dor, eu saio sorrindo. Então, a tristeza, ela tem um lugar e eu devo dar um lugar, olhar para ela, mas ela não pode se transformar num drama. Né? Quando vira um drama, um choro, aí ninguém consegue lidar mais com aquilo. Aí vira o sentimento secundário que a gente fala que não pode pôr a mão. Uhum. Tá? Enquanto a tristeza tem um espaço, um lugar, tá tudo bem.
Você me fez lembrar daquele filminho, desenho, Divertidamente. É verdade, é verdade. Fantástico. É, fala que é infantil, né? Não, todo adulto deveria assistir. Nossa, é uma aula de psicologia, não é? Uhum. Que assim, é a partir da tristeza que tem o equilíbrio e que ela consegue tomar a decisão. Não dá pra colocar tristeza na bolinha e falar pra ela, fica aí, não põe a mão em nada. Mas todo mundo acha que ficar triste, chorar, expor, é sinal de fraqueza. Na verdade, não é, né? É sinal de humanidade. Uhum. Todos os seres humanos ficam tristes. Tem inveja, tem ciúmes, Eu acho que é legal saber que você pode lidar, suportar isso, né? Às vezes a pessoa tá triste e ela quer fazer alguma coisa para fugir disso. Então eu tenho que tomar um remedinho, então eu preciso de ir para um happy hour, eu vou pro shopping fazer compras, né? Já ouvi tanto isso. Ai, nossa, eu vou pro shopping comprar, eu fico ótima. Aí depois vem o outro sentimento, arrependimento, né? Chega a fatura do cartão. Exatamente. Ai, meu Deus. É interessante, né? Porque é tão forte essa questão de não enfrentar e de não dar lugar para os sentimentos, que acaba tomando uma proporção tão grande, né? Com os jovens em especial, e a gente está trabalhando e tem olhado muito para isso, para a quantidade de suicídios que tem aumentado, né? Jovens que querem dormir e não acordar mais, jovens que... ficam, a palavra que eles mais falam, tá um tédio, é um tédio, né? Ou mesmo ficam lá no celular, ou eles caem dentro de um mundo e não vão adiante, né? Não indo adiante, paralisa. E os pais entram num processo de crise, porque é um momento de decisão, de escolher faculdade, de ver para onde vai, tem que estudar. E os jovens parece que não estão imersos no mundo deles. E, na verdade, eles estão fugindo dos sentimentos, né? Eu e a Cris Loga, no Instituto, junto com o Diogo Tadei, nós estamos caminhos, né, que a gente está fazendo. E tem, inclusive, nesse momento, nós estamos na primeira etapa do projeto, onde nós vamos até as escolas e fazemos palestras gratuitas para os jovens do ensino médio e para os pais dos jovens, falando sobre esse momento, né, em que o jovem ou ele entra na apatia, ou ele entra nas drogas, ou ele simplesmente fica tão ansioso que ele não consegue executar as provas, e os pais também começam a questionar, será que eu dou tudo aquilo que ele quer, será que eu não dou? E hoje acho que o problema dos pais não é que eles não têm recurso para dar, eles têm tanto recurso que eles têm que escolher o que é que eles vão dar ou não. E aí eles bloqueiam e não encaram essas emoções, né? Os jovens não encaram, e os adultos também não. Então a gente entra com essa proposta justamente para transformar. Inclusive deixo à disposição o meu contato para as escolas. A gente está com esse projeto. Tá legal, um trabalho bem bacana, né? E você acabou falando dessa parte do suicídio, do jovem estar se fechando. Isso é o quê? É ansiedade? É culpa? O que esses jovens vivem? Essa aflição, parece que... É o que você falou, eles vivem às vezes numa bolha, né? E os pais tentam proteger... Não quero dizer que tem o certo entrar. E que tem o errado, né? Mas como reverter essa situação? Porque a gente tem visto, você comentou, ainda brincou e falou assim, a vida não é só Facebook. Uhum. E parece que as pessoas querem ter essa vida de Facebook e aí acaba gerando tudo isso. Gera ansiedade, gera culpa, gera o medo, gera tristeza e não estão sabendo lidar com essa situação. Uhum. Como que a gente pode fazer esse alerta para a sociedade, não só para pais, jovens, para todo mundo? Como resgatar esse mundo, a realidade para a vida da gente? Sofrer faz bem também, né? A gente não pode ver, não faz de conta, não é isso? É desagradável sofrer, né? Não é muito gostoso sofrer. E a gente começa a encarar o sofrimento como uma coisa muito ruim, né? Porque ninguém está sofrendo, só eu. Tá todo mundo feliz, tá todo mundo feliz, viajando, né? E isso não é real. Olhar para essas coisas, né? Olhar para o sofrimento, gastar um tempo com isso é fundamental. Como vencer isso? Como diminuir a taxa de suicídio, né? A ansiedade? É justamente a ideia do projeto, porque não é uma coisa tão simples, né? O projeto Caminhos, ele vem com uma proposta de uma vivência à parte. Né? Essa palestra é só a primeira etapa, a segunda etapa é inserir os jovens, é dar um sentimento de pertencimento, um sentimento de valor e de autoconhecimento, como ela bem disse. Né? Quando eu me conheço, eu reconheço, né? E me reconhecendo, eu consigo fazer aquilo que eu sou melhor.
né? É, e na idade dos jovens, né, onde a gente olha para o outro e parece que está tudo bem, né? E eu não sou tão bom, eu não consigo entrar de primeiro, eu fico ansioso, ou não tem graça, ou todo mundo bebe, eu saio da realidade, né? Ou na maconha, que é aquela almofada fofinha que os jovens entram e fica super confortável. E ninguém quer sair de lá porque está muito de boa, né? E tirar eles desse conforto é extremamente difícil. Então a proposta é: olhe, né? Busque ajuda, né? Se o seu filho não está inserido, e mesmo se ele está, sabe? É sempre bom sentar, conversar, olhar nos olhos, né? Mas ele não quer. Vamos tentar alguma coisa, valoriza quem ele é. Dá espaço para ele sentir, principalmente, né? Porque se o filho fala assim: nossa, essa prova tá difícil, você precisa ver no meu tempo. No meu tempo era difícil. Ele não pode sentir que é difícil. Então, sabe o que eu queria fazer um parênteses, né? Porque você tá falando do filho, eu tô pensando nos pais, porque sim, que é o público que eu cuido, né? Que é esse executivo que tá cansado de carregar o piano nas costas, mas ele continua carregando o piano nas costas, né? E aí ele cai em algumas armadilhas. E uma delas é se isolar, é ficar quieto, é não falar daquilo que ele está sentindo. E aí como que o filho vai aprender a falar? Fica difícil, né? E você estava falando, eu fiquei pensando, que aí é toda, né, uma situação que acaba envolvendo. Esse executivo, né, quando você falou de suicídio, tem, gente, é um índice altíssimo de suicídio entre executivos e empresários. Pessoas que são bem-sucedidas, né, que conseguiram, conquistaram um lugar no mundo que elas têm uma série de possibilidades, mas dentro delas isso não acontece. Está faltando e aí, alguma coisa, né? É, porque ela vai se distanciando, ela vai se fechando, ela vai se isolando, né? É a pessoa que as redes sociais, não as redes sociais que eu digo Facebook, mas de relacionamento mesmo, né, de contato afetivo com o outro, vai ficando cada vez menor. E quando eu estou em contato, eu falo só do que é bom. Né? É só dar risada, né? É só coisa divertida. Existe um padrão social a ser cumprido, né? Então a sociedade, a gente acredita, a gente coloca, né? E começa a colocar o que é socialmente aceitável, né? De um executivo ou de um jovem. É, e parece que não tem lugar para as fraquezas. Por isso a nossa relutância de colocar sentimentos como raiva, tristeza, ansiedade, medo como negativo. Eles não são negativos. Eles são plenamente aceitáveis e humanos. E eles têm que ter um espaço, né? Mais do que um espaço, eu posso deixar que o outro sinta, né? Eu posso deixar que o meu marido tenha raiva de mim, né? E eu posso ter raiva dele, tá tudo bem. Depois isso a gente vai conversar. Isso, né? E não é raiva dele, é daquilo que ele tá fazendo. Quer dizer, eu tenho medo dessa prova, eu não sou medroso. Eu só tô com medo dessa prova. E o próximo sentimento, eu sei que é medo, né? A gente fala assim, como o medo só entra para que a coragem possa existir. Porque sem medo não existe coragem, sem medo existe loucura. Tá? Se tem uma cobra aqui e eu vou lá e pego ela sem medo, eu sou louca, né? Agora, se eu olho, eu reconheço que isso é perigoso, que é possível que eu possa ser picada, né? Então eu vou com toda a técnica, de preferência na cabeça, vou fazer se eu precisar. Se eu não precisar, nem vou pegar, né? Então é importante a gente entender que o medo, ele vem para nos proteger, né? Agora, quando ele paralisa, aí é um problema, né? Então, quando eu tenho tanto medo que eu não consigo sair do lugar, isso é um problema. Né? Então, mas o medo só entra para que a coragem possa existir. No pensamento sistêmico, né, a gente diz que problemas, na verdade, são só uma forma da solução acontecer. Né? Então, se existe um problema, é porque tem uma solução que precisa acontecer. Tem alguma coisa que precisa acontecer e não está acontecendo. Então, vem o problema e aí essa solução acontece. Tá. Você quer complementar alguma coisa, Renata? Do medo? Do medo, pode ser. Sim. Ai, que medo. eu acho que o medo é um sentimento que ele é ruim quando ele paralisa, né? Quando a pessoa, ela fica impedida de tomar alguma ação por conta do medo. Se não, o medo que seja muito bem-vindo, né? Porque ele sinaliza que aquilo é importante para você, né? Ai, que medo falar depois da explicação dela. Ok, mas eu posso falar, né? Eu dou conta de falar. Eu tenho que acreditar naquilo que eu tenho dentro de mim e posso expressar. Então o medo, ele é bom, né? Ele é um sinalizador de que você está no caminho certo. O medo ruim é aquele que te paralisa, sabe? Você compra um monte de livro e fica estudando como que eu vou subir a montanha, mas eu não vou subir nunca a montanha, porque eu tenho medo,
né? Então eu preciso de ir para ação, de experimentar. Claro que vai dar medo, né? E olhar, né? O medo que paralisa. Vamos falar um pouquinho então. Se o medo paralisa. Nossa. Paralisa. Te para, vai. Se o medo te para, né? Então você. Existe um. Ele é secundário. Tem alguma coisa por trás desse medo, que não é a montanha. Uhum. Tá, é uma outra coisa, né? Entra a confiança, né? Quer dizer, eu confio em mim, né? E mais, às vezes é uma experiência anterior, alguma coisa vivida, né? E precisa ser olhado. Para isso que existem os especialistas. Legal. Meninas, a conversa tá uma delícia, mas a gente vai ter que encerrar o programa. Eu gostaria que vocês encerrassem o programa dizendo para o nosso internauta o que é revolução emocional. Nossa, revolução emocional. Vamos revolucionar, então. Eu penso que revolução, uma evolução, né? Revolução. A gente está o tempo todo evoluindo. E essa revolução depende de você. De você ter mais confiança, de você acreditar em você, de você apostar na tua vida, nas tuas emoções, não ter medo do que você sente, né? No sentido de esconder, de querer fazer de conta que está tudo bem. Acredita, aposta. Isso é uma revolução. Poder sentir e ser quem você é, do teu tamanho, do teu jeito, sem julgamento, né? Não tem certo, não tem errado. Deixar que a emoção possa verdadeiramente estar jogando do teu time, né? Do teu lado, fazendo que você cresça e se transforme. Pegar o gancho do que ela está falando, né? Para que ela aconteça, é muito importante o autoconhecimento, né? O autorreconhecimento, né? Por que que eu estou triste, por que eu estou feliz, o que me move, quem eu sou, para que que eu estou aqui, né? Qual é a minha missão de vida, né? Para que que eu vim? Né? E a valorização das emoções, eu acho que essa, né, é a revolução, é você valorizar cada sentimento que você tem, né? E não reprimir, mas conseguir colocar e expressá-lo de uma forma clara, coerente, de uma forma sem que não agrida o outro, mas que traga realmente uma revolução, que traga uma mudança, né? Uma mudança no sistema e no comportamento. Bacana. Obrigada, Márcia. Obrigada, Renata. Obrigada, Jéssica. Obrigado você, internauta. E o que eu mais gosto quando eu apresento o programa na sexta-feira é isso. Eu saio daqui aprendendo, renovada. É tanta coisa gostosa que a gente aprende durante o programa que eu espero que vocês também consigam aprender. Obrigado, pessoal. Até semana que vem. Até lá.